Vamos com alma. Eu diria que é mais Vamos com corpo e alma. E agora juntou-se ali o maestro Rui. E tenho ali um disco à venda para quem estiver interessado a ouvir os Bombos em Casa com mais recato. Os Bombos com Alma, muito obrigado. Nós estamos aqui no palco Antena 1 e acho que, sem exagero, é para nós um privilégio e uma honra muito grande ter connosco o Sr. Armando Carvalheda e a Dona Ana Sofia Carvalheda, da Antena 1, que ontem e hoje já fizeram vários diretos para a Antena 1, que liga Portugal inteiro, e para todos os portugueses que estão espalhados por aí fora. Muito obrigado pela vossa presença. Sejam bem-vindos. Esta é a terceira noite do Castro Galaico Festival de Nogueiró. E agora eu gostaria de chamar a vossa atenção para o grupo que vem a seguir, que também é cá de Braga. E vocês devem conhecer porque eles já existem há 36 anos. E há 36 anos que dão corpo a um projeto e a uma procura das tradições e da recolha da música tradicional portuguesa, procurando divulgar a riqueza das nossas tradições, principalmente etnográficas e musicais. Já editaram ao longo destes anos 5 trabalhos e eles vão ter também aqui o último trabalho, que é o Vamos Albira, à venda, e quem levar o disco vai ter, está agora é a época de saldos ou promoções, como quiserem, e dão o primeiro disco que têm e mais este último pelo mesmo preço, e custa 10€. Convosco o Origem Tradicional. Não, eu quero uma boa noite com força. Boa noite! Assim agora com mesmo mais força. Boa noite! É isso, vamos lá ouvir um bocadinho de música tradicional. Nós somos a Origem Tradicional. Temos aí um CD à venda. Quem quiser é só ir ali pegar, deixar 10€ e leva um pelo preço de 2. Não, é o contrário, 2 pelo preço de 1. Ok? O novo trabalho, As Voltas de Vira, que estamos a lançar, e o antigo, Um Sol Maior, ok? É só ir lá, pegar nos 2 CDs, deixar 10€ e ir.
subiu ao céu a pedir pela donzela. Este pandeiro que eu toco, este que tenho na mão, o pedido é emprestado a trazer o São João. Foi pedido emprestado para trazer ao São João. Este que tenho na mão, fui pedi-lo emprestado para trazer ao São João. Fui pedi-lo emprestado para trazer ao São João. Para trazer ao São João. Para trazer à Romaria. Este pandeiro que eu toco não é meu, é da Maria. Este pandeiro que eu toco não é meu, é da Maria. Aproveitem e sigam o exemplo da Ana e venham cá para baixo dançar, percam a vergonha, porque... Estas duas próximas não é para dançar, ok? Não. É para cantar só. Vamos lá. Esta música faz parte do novo trabalho e é uma recolha de Gonçalo Sampaio, é uma música daqui. E da recolhida há 10 anos, há 100 anos atrás. Agora a próxima chama-se Nana para Engalhar Meninas.
A próxima música vem muito no espírito deste festival, chama-se Eu Que Nunca Vi o Mar. Nós temos realmente uma forma de ser daqui. Somos um país muito diverso, com muitas diferenças, e isso é que realmente é a nossa riqueza, e é isso que temos que perceber. A próxima música chama-se Eu Que Nunca Vi o Mar. Se faz o vinho que mais alegres nos torna. Menina, deixa de saias, tu que danças sem parar. Conta-me tudo que saibas, eu que nunca vi o mar. Conta-me os seus mistérios, de lendas e feiticeiras, de tantos outros impérios, há uma morte transfogar. Menina, deixa de saias, tu que danças sem parar. Conta-me tudo que saibas, eu que nunca vi o mar. Conta-me os teus mistérios, de tantos outros infernos ao redor destas para baixo dançar e divirtam-se. Vamos à dança, Ana. Puxa aí. Vamos ouvir. As voltas do Bira são boas de dar. As voltas do Bira são boas de dar. Se tu as não sabes, eu vou te ensinar. Se tu as não sabes, eu vou te ensinar. Ai, vira que vira, entorna a virar. Que as voltas do vira estão boas de dar. Ai, vira que vira, entorna a virar. Que as voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira, daqui para colar. Ai, vira que vira, daqui para colar. Quem você procura hoje não está cá. Quem você procura hoje
Ai, vira que vira, ai, torna a virar. As voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira, ai, torna a virar. E as voltas do vira são boas de dar. Muito bem, aos dançarinos, é para continuar, não é isso? Eu quero ver se aguentas. A próxima música, esta música que acabamos de cantar é que dá o nome ao CD, As Voltas do Vira. Esta música está por lá. A próxima chama-se Tirana, que vai sair no próximo gravarmos, porque já a gente não se contenta, começa sempre a querer outras músicas. Essa minha rapariga, dormes comigo na cama, essa minha rapariga. Virou! Eu já vi a tirania na praça a vender docinho. Eu já vi a tirania na praça a vender docinho. Deitava de contrapeso as asas de um passarinho. Deitava de contrapeso as asas de um passarinho. A tirania que passa a vender laranja. Eu já vi a tirania que passa a vender laranja. Deitava de contrapeso o coração de nós ambos. Deitava de contrapeso o coração de nós ambos. Próxima música, também nunca gravamos, chama-se Oh Rosa.
Oh Rosa, anda comigo, não é consistente. Não é consistente, é só um acordeãozinho, porque o pessoal agora é muito apaixonado por este som, portanto, são os sinais dos tempos. Não, é uma. Sim, é uma cana verde, um malhão. 1, 2, 3, 1, 2, 3, hein? 2, 3 ou para a frente, não é? Aprendam com a Ana que ela não dura sempre. Vamos à chula! À chula do bombo, vamos lá fazer aí uma roda! Ei! Olha, bombo! Eu quero ouvir essas palminhas em uníssono com o ritmo da nossa terra!
alto e ao alto, oh, do meu pio, passarinho novo de casa fugiu. Oxula, oxula, oxula do Braga, tu vês do vinho quebraste a noga. Marilolela, oxula do Braga, marilolela, oxula do Braga. Aprender que estamos no centro. Assim é que eu gosto de ver, assim é que eu gosto de ver, assim é que eu gosto de ver. Sinos da Sé de Braga, vamos a mais uma gota minhota, ou uma xota e na Galiza. Ou... Deve ser certamente o grupo mais antigo da música tradicional portuguesa. E é de Braga, imaginem. Tem lutado sempre pela preservação das nossas tradições musicais e pela divulgação, naturalmente. Tenho corrido o país de les a les, e inclusive tenho ido ao estrangeiro. Eu nunca fui com eles, mas um dia ainda tenho esperança de comê-los. Também merece, não é verdade? Bom, esta é a quinta edição do Castro Galaico Festival de Nogueiró, que recorda, ou tenta recordar, as nossas raízes celtas, que era uma... um povo politeísta que adorava vários deuses. Ah, Zé Luís, não podes tirar este barulho que... Como é que se tira isto? Olha, agora melhorou. Muito obrigado, Sr. Engenheiro. E no seguimento do nosso programa, vamos ter a presença de um grupo que vai fazer uma recriação com algumas figuras que representam celtas daquela altura, nomeadamente aqui da nossa zona, dos Brácaros, que curiosamente tinha a capital em Citânia de Briteiros, embora aqui também haja vestígios dos castros do tempo dos celtas, assim como na Santa Marta das Cortiças, que certamente devia ser o local mais importante aqui da nossa zona, e até inclusive junto a Esposende, na beira-mar, e eles espalhavam-se por várias tribos ou clãs, e então... O grupo
Malatites vai fazer uma recriação de eternização e de louvor aos deuses. Neste caso, será especialmente dedicado ao deus Bel, que era o deus do fogo e da fertilidade e do amor. E como disse aqui há tempos também, não há fertilidade sem fogo, ou vice-versa, não é? O fogo é o sinal da vida, e daí ele ser o Bel, ser o deus do fogo e da fertilidade. Eu agradecia que as pessoas chegassem um pouco mais para trás, que é para não serem incomodadas com o fogo que vai estar aí junto a vocês todos, embora seja um fogo que não é muito perigoso. Então convosco peço a vossa atenção para o grupo Malatites, que está intimamente ligado à Associação dos Artesãos do Minho, com o seu presidente, que vai estar aqui presente também, o José António Torres.
Abinéia, que amigo, que abinéia e um simba. Que abinéia, que amigo, que abinéia e um simba. Que abinéia, que amigo.
Camilo, já funciona, Camilo. Ó, Camilo. Você, esta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, a tomar nossas almas, a menina da casa, uma salva de palmas. Tenha muita saúde e amigos também. Este lindo nas nossas almas para a menina Carmen, uma salva. Foi o grupo Malatites e Alguidar. Têm cerca de 12 anos, ainda não fizeram, irão fazer, e que são 10 vozes que dão corpo a um projeto de canto e percussão que atravessa simbologias e tradições com ritmos de adufe e outros instrumentos, onde experimentar é sempre um convite. Eu penso que, sem medo de errar, que quem lidera o grupo é o vosso conhecido Sebastião Antunes. Convosco, então, Adufe e Alguidar. E agora que passa o amigo, vamos ao amigo. Tudo feito com muito amor, mas eu penso que este festival daqui para o futuro só tem que melhorar, não é? Quer em rigor histórico, quer também
nos grupos que são apresentados. A ligação à Galiza é fundamental e é imprescindível neste Festival Castro-Galaico. E agora vamos fazer uma pequenina pausa, precisamente para dar lugar a uma intervenção galega, neste caso para a execução de uma queimada galega com o respectivo conchuro. Este conchuro já tem uma tradição muito antiga, quer na Galiza, quer no norte de Portugal, que no fundo é tudo a mesma coisa. É Portugal, aqui é Portugal. Normalmente as bruxas recolhem-se em maio e voltam a aparecer no dia de Todos os Santos, que a Igreja apropriou a festa pagã, e as bruxas costumam aparecer no último dia de outubro e princípio de novembro. E o conchuro é precisamente para espantar as bruxas e os maus espíritos, os diabos, os tranos e os corvos feitiços e essas mencinheiras, assim umas coisas por aí fora, não é? E depois de queimado o bagaço, que normalmente leva bagaço, açúcar amarelo ou mel, fruta, maçã, laranja ou limão, alguns grãos de café, e aquilo mexe, vai ardendo, não é? Chega-se fogo, e no fim fica um grogue forte, naturalmente, mas com menos álcool do que o bagaço puro, que no fundo é um vasodilatador também. Agora, é conveniente que os menores não bebam disto, naturalmente. Só se bebe um bocadinho. No fim, este grogue vai ficar ali à venda na tenda dos galegos. Se alguém quiser e tiver a coragem de provar, garanto-vos que é muito bom. Para quem gosta de beber álcool, naturalmente. Agora eu chamava os intervenientes, os galegos, a Marisa. Boa noite. Não podíamos ter cá este festival sem uma queimada galega. É a homenagem que os galaicos fazemos aos deuses celtas. Portanto, faremos cá o conxuro, o Fernando estará lá e depois quem quiser experimentar pode passar pola barraca galega para provar este licor. Está bem? Mouchos, bruxas, sapos e bruxas, demos, trasgos e dianhos, espíritos das nevoadas veigas, corvos, píntegas e meigas, feitizos das manciñeiras, podres cañotas furadas, fogar dos vermes e alimañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro de mortos, tronos e raios, ouveo do can, pregón da morte, fuciño sátiro e pé de coello, pecadora lingua da mala muller casada cun home bello, averno de Satán e Belcebú, lume dos cadabres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernais cus, muxido da mar embrasvecida, barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan á xaneira, guedella porca da cabra malparida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemella o inferno, e fuxirán as bruxas a cabalo das súas vasoiras, índose bañar na praia das areias gordas. Oíde,
oíde os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse na auga ardente, ficando así purificadas. E cando este brebaxe baixe polas nosas gorxas, ficaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e vento, a vos fago esta chamada. Se é verdade que tendes máis poder que a humana xente, aquí e agora, facede os espíritos dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada. Tomou uma postura de gente que trabalha no festival, gente profissional, que é o Jaime Torres e a sua equipa são altamente profissionais e vocês não duvidem. Né? Ao fim de 5 anos estamos cá e vamos começar o nosso espetáculo. Vocês estão bem dispostos? Vamos à música! Está toda a gente capaz de nos escutar então, não? Sim. Chegamos mais para a lantra, vêm-vos aí tão escondidos. Chegamos mais para a lantra, acompanhem aqui, ou se não, bailai. Vamos começar e vós bailais. Vamos então a deixar espaço para levantar pulo, muito pulo. Pronto. Estou queimada. Está lá, não lá. Estamos sempre à espera uns dos outros. O João Pratas, vocês conhecem? Eu estava quase lá atrás no palco. Nunca ouviram, foi não? Isto é bonito. É bom rapaz. Não fui eu. Aliás, o nosso grande problema é tu seres mais belo que nós. Chale, laire, batalho romântico, senhor alcaide, e a tua ginela eu me arrimei. E no orgidor me retirei, ai delicada, oh lindolé, ai delicada, oh lindolé. Caminho de Miranda, caminho para no vou eu e o meu namoro sempre pela mano e a tua ginela eu me arrimei. E no Algidor me retirei, ai delicada, bolindolé, ai delicada, bolindolé. Vindo a passear pela rua da Costa Mina, vindo a perra mala.